Salmo responsorial 56, 57. Vou louvar-vos, Senhor, entre os povos. Meu coração está pronto, meu Deus, está pronto meu coração. Vou cantar e tocar para vós. Desperta minha alma, desperta. Despertem a harpa e a lira, eu irei acordar a aurora. Vou louvar-vos, Senhor, entre os povos. Vou louvar-vos, Senhor, entre os povos. Dar-vos graças por entre as nações. Vosso amor é mais alto que os céus. Mais que as nuvens, a vossa verdade. Elevai-vos, ó Deus, sobre os céus, vossa glória rejubila na terra. Vou louvar-vos, Senhor, entre os povos.